Bitcoin tá assustando o mercado com essas grandes oscilações e ao mesmo tempo tá um quebra-pau entre os entusiastas das criptomoedas. Só hoje vamos falar a respeito das informações publicadas acerca da Binance pela Folha de São Paulo. Vamos falar de uma empresa bem grande de criptomoedas que acabou de receber um alerta falando assim, ó, gente, pula fora que essa empresa aqui vai quebrar vai dar pau. E por fim, mais um quebra-pau, e tá sendo entre o Vitalik Buterin, um dos criadores do Ethereum e o mais conhecido, obviamente, e uma das grandes empresas investidores, investidoras em criptomoedas, a MicroStrategy. Então, bora lá. Senhoras e senhores, aqui é o Marcos Eduardo. Sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto. Desde já eu te convido a se inscrever, ativar o sininho das notificações caso você goste do tema de Bitcoin, criptomoedas, finanças. E deixe um like nesse vídeo também, isso não vai te custar absolutamente nada. E diz para o algoritmo: olha só, eu gosto desse tipo de conteúdo e o Marcola aqui está fazendo um trabalho bacana. Você já me ajuda aí de quebra. O primeiro link na descrição, pessoal, é o da Binance, essa que é a maior corretora. De criptomoedas do mundo. Usando o meu link aí para se cadastrar, você tem 15% de desconto em todas as taxas de trade. E o segundo link é referente a um robô de operações que trabalha com API em várias corretoras, como Binance, robin, enfim. Não sabe o que é robô, não sabe o que são operações, não sabe o que é Binance, API, enfim. É, esse segundo link aí vai estar tá tudo explicado porque é um vídeo tutorial. Bora lá então! Em o Departamento de Regulação Financeira, ou o DFR, cuja. Sigla fica em inglês, que é do Estado americano de Vermont. Tá? Ele acabou de lançar um alerta sobre uma gigantesca empresa de criptomoedas falando: olha, vai dar pau, vai quebrar. Bom, então o departamento afirmou que a credora Celsius está extremamente insolvente e opera sem ter uma licença adequada. A empresa cripto com sede no, no estado de Nova Jersey oferecia produtos que geravam rendimento para depositantes na plataforma. A Celsius implementava fundos de seus clientes e investimentos e líquidos e de alto risco negociação e atividades de empréstimo de acordo com o alerta tá bom vamos ser sinceros né em relação à regulamentação nem tá nem aí para esse negócio né é, poxa vida uh, o, o nicho das criptomoedas é um nicho que veio para ser descentralizado e a partir do momento que você quer que as empresas trabalhem com isso é, submetam-se a órgãos regulamentadores que por por consequência são submetidos ao Estado são um braço do Estado que é a, a pura centralização aí ah, você está quebrando toda a lógica do sistema né então poxa vamos trabalhar com ativo descentralizado mas você quer trabalhar com centralização então você vai para o banco vai para é, o mercado tradicional abre uma lojinha né submete ao Estado aí é uma outra história realmente esse negócio de ah tem que ter licença para trabalhar e tudo quando se trata de cripto para mim não faz o menor sentido e o o que ocorre muitas vezes é quando eu falo assim, ah. As empresas, o investidor institucional, eles querem que seja regulamentado. Não é bem assim. Não é bem assim. O que ocorre é que eles têm muito medo de, de repente, começar a investir em criptomoedas, desenvolver estrutura, é, contratar funcionário, daí chega amanhã ou depois o Estado mete uma lei mirabolante e quebra tudo. Daí não. não daí realmente é complicado. Mas quando se fala de Bitcoin e criptomoedas, essa parada de regulamentação, obviamente, que não cola, né? Tipo, oh! não é regulamentado. Então faz o seguinte, só dá um aviso que não é regulamentado e, e já era, tá ligado? Cada um pode ter a opção de fazer o que quiser com a sua própria vida e com o seu dinheiro. Só que tem gente que quer essa dependência do Estado que não acaba mais. Putz grila. Mas em relação à questão de insolvência, eu, eu fico até um, um pouco em dúvida, porque assim, se, não, se o Estado não for lá fiscalizar e não deu autorização de funcionamento como é que eles sabem que está insolvente né então assim é meio complicado você lançar as informações de maneira é, superficial mas eu também não duvido que possa haver esse risco aí da Celsius estar insolvente. Alerta de quebra-pau, o CEO da MicroStrategy, ele crava que Ethereum é um valor mobiliário e Vitalik Buterin contra-ataca, mentira descarada, vejam só, então o maximalista de Bitcoin, CEO da MicroStrategy, o Michael Saylor, voltou a ter ser fortes críticas contra o Ethereum, afirmando desta vez que a segunda maior criptomoeda do mundo, do mundo não passa de um valor mobiliário, ou securities, enfim, em inglês, e o comentário que gerou polêmicas nas redes sociais foi feito durante uma entrevista ao canal Altcoin Daily, no qual Saylor cravou que Ether se configura como valor imobiliário, principalmente por fazer mudanças significativas no núcleo de, do protocolo ao longo dos anos. Bem, e a grande questão é que, infelizmente, isso acaba sendo um pouco de ponto de vista, tá? Então não tem como a gente afirmar, ah, é assim ou não é, né? Até porque a gente tem o um histórico aí da humanidade, até chamemos assim, da galera afirmando que quando a gente fala de criptomoedas, o Estado é que tem que definir as coisas e assim a gente volta e dá voltas e voltas e voltas e acaba caindo no mesmo lugar. As criptomoedas são descentralizadas, elas não precisam de autorização estatal. Não, O verdadeiro criptoentusiasta que tem o vias libertárias não quer regulamentação. Ele quer o distanciamento do Estado. Você está usando um produto que não é de origem do Estado, não foi criado pelo Estado, não, não surgiu após uma autorização estatal, não é regulamentado pelo Estado. Poxa, então, então você não tem que pagar nada para o Estado. Você usa e vive sua vida tranquilo. Só que não é assim que a vida funciona. O Estado não segue a você compra uma casa, você tem que pagar imposto sobre essa casa, e inventa você de ficar sem pagar, então tecnicamente a casa não é sua, você compra um carro, você tem que pagar imposto relacionado ao seu carro, então o carro não é seu, eu até acho justo que quando você usa um serviço estatal, você pague por isso, Faz sentido. O problema é obrigar as pessoas a pagarem serviços que elas é, não querem utilizar. Se a pessoa vai utilizar um serviço privado, então que ela pague a empresa e não ao Estado. Só que, infelizmente, uh, a gente não vive numa... Necessariamente democracia, a gente vive em uma espécie de emulação democrática. E a grande questão do Ethereum, ser um valor mobiliário ou não, é que em todos os países existe aí a comissão de valores mobiliários. Aqui no Brasil é a CVM lá nos Estados Unidos é a SEC, e a partir do momento que você diz que algo é valor mobiliário, aí você muda toda a figura, toda a situação, passa a ter esse órgão como o regulador da história toda e ele que iria mandar em tudo, né? Então a, as corretoras capazes de ter que criar uma designação específica e toda uma área para atender o regulador perante o etéreo e tudo aquilo que o órgão regulamentador dizer que é valor mobiliário. Então, assim, é totalmente inviável a presença do Estado quando se trata de criptomoedas. Bem, a Folha de São Paulo fez uma publicação recentemente falando aí do possível grande motivo pelo qual houve o desentendimento entre o Banco Capital e a corretora Binance. Até então, a, o, o Banco Capital. Fazia assim: ó, a Binance chegava, dava o dinheiro na mão dele, ó. Eu quero que você transfira isso daqui para conta tal. E os cadastros, os clientes, ficavam todos em posse da Binance. O Banco Capital apenas realizava a transferência. Porém, o Banco Capital teria então recebido uma espécie de notificação do Banco Central que, de acordo com a interpretação dele, faria com que. Para realizar um saque para um cliente específico, o Banco Capital, ele teria que ter acesso a todas as informações do cliente, inclusive origem do dinheiro, perfil de investidor e muitos outros dados pessoais. E a Binance falou: "Olha, Banco Capital, você está pedindo esse tipo de coisa" mas eu não quero trabalhar desse jeito. Eu já tenho os dados dos clientes, eu faço KYC, eu faço. É, eu coleto as informações para saber até que ponto o, o cliente está trabalhando de maneira idônea ou não, e eu não vou repassar isso para você, cara. Os dados dos meus clientes são confidenciais. E até então, como a gente não tem o comunicado do Banco Central, a gente não tem nem como afirmar se oh, a Binance está certa ou a Binance está errada diante do comunicado. Mas o que aconteceu? É o seguinte, no meio do caminho, ainda o Banco Capital parece que fez uma oferta para a Binance, falando assim: olha, pode deixar, pode ficar tranquilo, a gente se vira aqui com essa história em relação ao Banco Central e você assina um contrato de exclusividade com a gente. E daí a Binance falou: não, peraí, vamos tratar os assuntos separadamente. Você quer um contrato de exclusividade? Você me faz uma oferta e a gente entende esse processo e segue adiante. Em relação a você querer os dados dos nossos clientes, a gente sente e conversa a respeito disso. Só que não houve acordo, tá rolando processo judicial aí, e a Binance foi lá e falou: parceirão, ó, eu não vou ficar te dando dados dos meus clientes, não. Se o Banco Central vier e me solicitar, eu passo. Se, se qualquer órgão regulamentador solicitar, eu quero o dado aí do Joãozinho. A Binance passa. Inclusive, a Binance tem até um setor específico só para comunicação com órgãos regulamentadores e Estado. Só que ela se recusou a passar os dados para o Banco Capital. Daí que ela fez? Trocou de parceiro e para não, precisa, não precisar seguir o que o Banco Capital está falando. Agora, se o Banco Capital realmente interpretou e passou para a Binance a interpretação correta acerca do que o Banco Central quer, então a conversa não teria que ser entre Capital e Binance, teria que ser entre Banco Central e Binance. E, e aparentemente, pelo menos a Binance falou que ela não recebeu nenhum comunicado direto do Banco Central para ela falando a respeito disso. Então, assim, a gente não sabe o que, que tem nessa história, tem coisa estranha aí. A gente não sabe quem é que inventou a história, é, mas tá, tá estranho. A situação tá um pouco estranha, mas oficialmente a gente vai ver o resultado dessa história. Só após o encerramento do processo, que é algo que pode demorar bastante tempo. Mas algo que pode ser bem rápido é você deixar o like nesse vídeo, até porque isso ajuda demais. Inscreva-se no canal se ainda não é inscrito. Ative o sino das notificações. Muito obrigado por ter assistido e até mais!